Infelizmente, principalmente nesse período de meio de ano, a polícia vem apreendendo muitas armas, principalmente às beiras de rios e também em áreas rurais. E dessa vez isso aconteceu ali às margens do rio Crixás, no município de Bandeirantes. A polícia ambiental acabou apreendendo essa grande quantidade de armas, como a gente está mostrando aí também, munições, todas irregulares. E a polícia acredita naturalmente que essas armas eram utilizadas aí na região para essa caça ilegal. Agora, é importante a gente deixar aqui bem claro justamente isso. Agora há pouco eu conversava com o comandante do Batalhão Ambiental, que disse que, infelizmente, nesse período, principalmente agora, onde as pessoas não estão viajando muito, se aumentou e muito a quantidade desses caçadores ilegais em regiões de todo o estado. Por isso, a gente vem mostrando aqui no Cidade Alerta, quase que diariamente, a apreensão dessas armas e também de todo esse material utilizado para a caça ilegal. Ainda hoje mesmo, nós vamos falar de outras operações, de outras situações, de mais armas apreendidas. O pessoal do Batalhão Ambiental já chegou por aqui. Daqui a pouco a gente vai trazer mais notícias, Silvia, porque é um alerta para a população. O comandante agora há pouco conversava comigo com relação a esse período lá no Araguaia. Muita gente não está viajando, respeitando aí o decreto, né, por causa da pandemia, mas tem muito, mas muito malandro tentando ir caçar com armas, inclusive, feitas em casa. Assunto que a gente traz, então, daqui a pouco, aqui no Cidade Alerta. Silvia?